Pessoal, pensa num trem difícil de curvar. E olha a operação aí complicada, olha só. Como é que funciona aí o transporte de uma pá eólica dessa aqui, ó. Todo lado aqui do complexo eólico aqui, ó. Na fábrica eólica aí, tá vendo? Olha o tanto ali, ó. E esse aí é um procedimento aí, né, de transporte de cargas indivisíveis. Vai vendo aí e vai tirando as dúvidas de como é feito esse tipo de transporte. Tá vendo ali mais. Se não é inscrito, já se inscreve no canal de William Timbó. Positivo é nóis.